Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da Plataforma Moretti. No canal são apresentados assuntos referentes à engenharia agrícola. Meu nome é Jocely Cordeiro Júnior, sou estudante de agronomia e hoje trago para vocês esse vídeo referente a projetos de monitoramento hidrológico. Na questão de importância da energia hidrelétrica no Brasil, ela é importante se deve devido ao fato de controlarem rapidamente sua tensão e podem afetar sua alterar né, sua geração a qualquer momento, para assim atender os horários de pico do consumo de toda a população na sociedade, fazendo isso de forma mais rápida que qualquer outra fonte elétrica. Ela é vantajosa também, a energia elétrica, devido a seu custo baixo, a sua alta capacidade de produção e também por ser uma energia renovável. Os novos projetos hidrológicos, né, tem os locais com maior potencial para novos projetos no Brasil, são próximos às bacias hidrográficas do nosso país como a bacia do Paraná, bacia do Rio São Francisco, bacia do Rio tocantins alguns locais na bacia amazônica e também alguns locais na no região norte. É, com a questão de propensões do futuro, né, a gente consegue ver que se é, somando a potência nominal dos empreendimentos em construção, mais os outorgados, vemos que as hidrelétricas podem adicionar ao nosso sistema né, de elétrico nacional mais de 13 mil megawatts ainda. É, novos projetos normalmente é, estão aconte acontecendo na região norte, alguns deles são a Cachoeira do, do, do Caí, Cachoeira dos Patos, Jamanxim, além também de São Luís do Tapajós e Jatobá, que estão com estudos e construções travadas, mas que podem vir a aparecer no futuro essas novas hidrelétricas. Na questão, né, de projetos de usina hidrelétrica, segundo a publicação de projetos de usina hidrelétrica passo a passo por Geraldo Mag Magela Pereira, mostra alguns pontos importantes a serem discutidos para a construção de um novo sistema hidrelétrico. É, diz, né, que a geração de energia elétrica acontece pela transformação da energia potencial associada ao fluxo de água e também a diferença de nível de água criado por quedas e de degraus no caminho do rio. E a potência das usinas é dada pela expressão P igual a vazão vezes altura vezes aceleração da gravidade vezes rendimento. Os estudos, eles são desenvolvidos em, em etapas para, re, para ter assim, né, um bom aproveitamento hidrelétrico. Eles são feitos esses estudos antes de iniciar a construção. O primeiro, né, é a estimativa do potencial elétrico, que diz que os estudos são sobre as características da bacia, aspectos topográficos, geológicos, ambientais, buscando entender a vocação da bacia. Estudos de inventário hidrelétrico é a segunda etapa e é uma fase que estabelece o potencial hidrelétrico da bacia e também as divisões de quedas no rio principal e nos afluentes. Os estudos de viabilidade têm finalidade de avaliar, otimizar, estabelecer as características técnicas, econômicas e ambientais do aproveitamento hidrelétrico. Após esses três estudos, a gente consegue fazer um projeto básico, que apresenta um projeto técnico com informações e estrutura civil, equipamento mecânico, sistemas elétricos e também um programa socioambiental. Depois desse projeto básico, a gente consegue entrar num projeto executivo que são mais é, dados e informações. É uma fase de elaboração de documentos, relatórios, desenhos, cálculos, especificações, listas de materiais, instruções, tudo para implantar um novo empreendimento hidrelétrico. É, os, os projetos de, para realizar usinas hidrelétricas novas eles não são projetos de uma disciplina só. Existem várias disciplinas fundamentais envolvidas no projeto, ou seja, para construir uma usina hidrelétrica, a gente precisa de multidisciplinaridade. O projeto hidrelétrico ele tem, leva em conta várias áreas, cursos e conhecimentos, como cartografia, topografia, hidrologia, geologia e geotecnia, questão ambiental, estruturas civis, hidráulica, arquitetura engenharia mecânica, engenharia elétrica e sistema de transmissão, além de todas né, essas matérias, essas disciplinas multidisciplinares, temos também a questão de mão de obra, o pessoal que vai construir, etc. A definição dos arranjos das usinas é importante pois é através de um bom arranjo que se considera características fluviais, geomorfológicas e geológicas, e aí chega as melhores condições do empreendimento. Os arranjos de uns arranjos compactos são estruturas posicionadas ao longo do eixo do barramento, já arranjos com circuito de adução tem estruturas do barramento com o reservatório e estruturas da casa de força que abrigam as unidades tubo-geradoras. A avaliação dos reservatórios e sua vida útil é necessária. Cuidados, pois com o passar de, dos anos há problemas na redução da, dos reservatórios, do tamanho e também na sua vida útil. Na avaliação da vida útil, deve escolher a melhor estação com medições sedimentométricas mais próximas ao projeto, cujos dados sempre vão estar disponíveis na, disponíveis na ANA. E esse tema de reservatórios tem chamado a atenção, pois projetistas e pesquisadores, não só do Brasil, mas como do mundo, falam que as expectativas de sua vida útil é, vêm sempre diminuindo. O monitoramento hidrológico, o que, que é? Monitoramento hidrológico é um serviço responsável pelo colhimento, tratamento, armazenamento e gerenciamento de dados sobre as condições atmosféricas, volume de chuva e vazão de rios e hidrelétricas, utilizando tecnologia e estações. Pluviométricas, pluviométricas e meteorológicas. Como que a gente faz esse monitoramento hidrológico? A gente pega o trabalho feito em estações fluviométricas, pluviométricas e meteorológicas, usamos as informações coletadas para a gestão dos recursos hídricos e também trabalhamos com os dados sobre água e energia na superfície terrestre e atmosfera para ter é, cuidado e segurança nas nossas unidades é, de empreendimentos hidrelétricos. É, quem estabelece as normas no Brasil é a Ana e a ANEL. O monitoramento hidrológico no setor elétrico é regido por resolução conjunta entre esses dois órgãos, regulamentando o monitoramento e dizendo as informações necessárias, as áreas, os cuidados, o que precisa né, para ter um bom monitoramento hidrológico e também cuidado com o seu sistema hidrelétrico. A resolução número 396 foi feita pela ANEL em 4 de dezembro de 1998, e ela publicou essa resolução que estabeleceu as condições para implantação e operação e manutenção. De estações pluviométricas e pluviométricas em empreendimentos hidrelétricos, com o objetivo né, de ter dados constantes e consistentes de operações nos reservatórios e nas unidades é, hidrelétricas. A resolução também prevê que uma usina inundada com mais de 3 km quadrados tem que ter essas estações para monitorar os reservatórios. Atualmente no Brasil, né? É... O Sistema de Monitoramento Hidrológico dos Empreendimentos Hidrelétricos possui cadastros de 252 empresas, 646 usinas hidrelétricas e mais de mil estações hidrométricas, que representam assim mais de 90% de toda a potência instalada no nosso país, está sendo monitorada e oferecendo um serviço seguro de é, transformação para energia elétrica, iluminando assim o nosso país, a nossa sociedade e nossas pessoas.